mostrando a apostila. Eu sei que alguns de vocês podem ser que não tenham recebido ainda, tá? Mas eu vou mostrar para vocês para ter ciência, tá? Essa é a parte de física que começa na página 23, tá? Os elementos que compõem o universo que nós já fizemos, tá? Foi a primeira aula. Depois, na última semana de aula, a gente falou do diâmetro, distância do Sol, que foi aumentando, dos períodos, né, que seriam os tempos, para fazer uma volta completa em torno do Sol. Nós falamos algumas comparações de tamanhos, comentamos as características dos planetas telúricos e jovianos, contanto que tinha as perguntas. Contanto que eu até aproveitei aqui um pouco das perguntas aqui, ó, que são tranquilas de serem feitas, tá? Que daqui a pouquinho eu vou mostrar para vocês, por causa da devolutiva. E hoje na aula é essa atividade aqui, ó, tá? Que tem a ver com anos-luz, que eu já vou comentar com vocês já já, isso, tá? Isso aqui na apostila tá errado, tá? Que a gente percebeu, tá? Então, só para vocês terem ciência, vou até fechar aqui, para vocês terem ciência que eu estou na sequência da apostila de vocês, tá? E aí, a condição de hoje, tá? Seriam a habilidade de interpretar texto ficcional e estabelecer relação entre o seu conteúdo e a realidade, física e cientificamente comprovado, tá? Identificar informações astronômicas que tá tendo muito. Quem gosta de astronomia, tá aparecendo muita coisa nova todo dia praticamente, tá? Principalmente na internet. Estimar em comparações das dimensões espaciais, tempo, tamanho, distância, que é o que a gente vai ver, e reconhecer o ano-luz. Então, o objetivo da aula é estimar, calcular e comparar as dimensões espaciais, tempo, tamanho e distância e reconhecer o conceito do ano-luz, tá? Antes disso aqui, eu só queria passar rapidamente, tá, pelas questões, tá, que foram pedidas na primeira atividade, tá? Pessoal, lembrando, tá, qualquer coisa vocês me interrompem, tá? Por favor. Tá? Se tiver alguma coisa para perguntar, para falar, como sempre. Então, estava lá. Qual a principal diferença entre um planeta, que é a Terra, por exemplo, e um satélite natural, que é a Lua? Os planetas orbitam o Sol, vocês viram até na simulação, enquanto os satélites naturais orbitam os planetas, seria a nossa Lua, tá? A Lua gira em torno da Terra e a Terra gira em torno do Sol. Qual o maior planeta do sistema solar? Júpiter. Qual que é o menor? Mercúrio. O que significa período orbital? Qual o período orbital da Terra? O intervalo de tempo que o planeta leva para executar uma órbita em torno do Sol. Ou seja, quando vocês completarem 16 anos, significa que vocês completaram 16 voltas em torno do Sol. Muitas vezes eu até comento assim em aniversários. Ah, 15 voltas em torno do Sol, 16, 20, 50, tá? Porque a quantidade de voltas completas em torno do Sol. O que são planetas telúricos e jovianos? Tá? Telúricos são mais densos, são sólidos, tá? Rochosos, se for o caso, enquanto os jovianos são compostos predominantemente de gases. Se vocês pegarem a janelinha, tá? Se eu reduzo um pouquinho aqui, vai sair fora da janelinha, ao menos. Tá, ó. Escreva a sequência dos planetas. Então, eu tenho Mercúrio, Vênus, Terra e Marte. Esses quatro primeiros são os menores e são os rochosos, ou seja, são os telúricos. Júpiter, Saturno, Urano e Netuno são os jovianos, ou seja, mais gasosos. Tá? Você tem os mais próximos e os mais afastados, tá? Em sequência. Lembrando, quanto mais afastado,
maior é o tempo para fazer uma volta em torno do Sol. Tá? E aí tem o seguinte, deixa eu minimizar ele aqui por enquanto, porque eu preciso voltar que vocês assistam aquelas comparações de distâncias. Por que isso? Porque na hora que eu vou falar de um ano-luz, tá, que é a próxima etapa, eu queria que vocês entendessem perfeitamente a comparação de distâncias. Tá? Comparação de distâncias, tem noção, por exemplo, daqui até Jaú é 20 quilômetros, daqui até Bauru é uns 70. Não precisamos saber exatamente, tá? É só ter a noção. Ah, daqui até São Paulo é 300, daqui até a Venezuela 2, 3 mil quilômetros, tá? E aí você começa a pegar. E quando tem distâncias maiores? Tá? Então, aquele vídeo que eu passei para vocês na última aula, que muitas vezes a gente vê alguma coisa no céu ou na atmosfera, né? Em formato de um ponto. Se for próximo, que nem aí o bichinho, a Lua a gente ainda consegue, a Lua e o Sol a gente consegue ver num tamanho considerável. E aí começa, ó, a Lua, 3.500 quilômetros de diâmetro. Então, se eu pegar daqui até São Paulo, que é 300 quilômetros, você vai ter umas 10 vezes essa distância, tá? De diâmetro. Aí Plutão e Ceres, que é os planetas anões, são menores. Aí você vai ter Mercúrio com 5 mil quilômetros, arredondado, tá? Ganymede, que é uma lua de Júpiter, 5.500. 7 mil quilômetros. 12.500. A Terra com 13 mil quilômetros. Depois uma Kepler. Aí vem Netuno, que é bem maior já, 50 mil quilômetros. Urano. Saturno com 123. Uma estrela anã. Júpiter. Nosso Sol aqui com 1.400.000 quilômetros. Aí tem as outras estrelas, Sirius, Pollux. Ah, preciso decorar esses valores? Não, não é essa a intenção. A intenção é que vocês tenham ideia que tem outras estrelas bem maiores que o nosso Sol, tá? E que você consiga comparar os tamanhos. Aí Antares, Betelgeuse, supergigante vermelha. Pessoal, a intenção era chegar até aqui. Vocês viram que começou da Lua lá com 3.500 quilômetros e a gente está aqui num dia-luz. Vocês conseguem, com essa visão aí, saber o que significa um dia-luz? Vocês acham que é tempo, distância ou velocidade? Oi, senhor. Um dia-luz, vocês terem uma ideia do que seria?
Eu acho que é a distância. Tipo, demora um dia-luz para ir daqui ali. Isso, exatamente. Então, a ideia até de parar, obrigado, Léo, Ricardo e turma aí que se manifestou. Um dia-luz é o quanto a luz percorre durante um dia, no caso. Tá? Quando você pega um ano, eu vou soltar aqui um pouquinho, que aí ele vai colocar dois, três. Ó, 10 dias luz. Cem dias. Então, quando dá 365 dias, dá um ano-luz. Ou seja, o quanto que a luz consegue percorrer durante um ano. A ideia de voltar no vídeo seria até aqui, tá? Vocês viram nas outras vezes que aí você tem outras galáxias, outras estrelas com vários anos-luz para frente, tá? Então a ideia era chegar aqui para vocês, ó, tá? Para mostrar. Então, ó, só uma recordação aqui anterior que velocidade média é espaço pelo tempo. E que a velocidade média pode ser quilômetro por hora ou metro por segundo, variação de espaço quilômetro ou metro, e o tempo, tá? A variação de tempo, hora ou segundo. E aí até a transformação. E aí a primeira pergunta aqui, ó, o que é um ano-luz? Tá? Que é o objetivo ali inicial que a gente pegou com o vídeo, tá? Então, seria um ano-luz. Distância que a luz percorre durante um ano. Tá? Vocês perceberam que é bem grande essa distância. Tá ok? Deixa eu ver aqui se no bate-papo. É só o nome mesmo. Então, que essa distância é bem grande. E aí vem o caso. Assim, ó, quanto que é a velocidade da luz? Tá? A velocidade da luz, só para vocês terem uma ideia, lógico, ela tem uma certa variação mediante ao local em que ela está se deslocando. Mas a gente está pensando num espaço que não tem nada que atrapalhe, essa velocidade é da ordem de 300 mil quilômetros a cada segundo. Vocês teriam ideia que vocês conseguiriam, como daqui até São Paulo é 300 quilômetros, dava para ir 1.000 vezes num segundo. Ou ir daqui na Lua, no caso aí de um segundo e pouquinho, tá? Que a gente vai ver já já. Lógico que não é 300 mil quilômetros exatos, aqueles é 299.792,458,6 quilômetros por segundo, para quem gosta de precisão. Só para vocês terem uma ideia, tá? Que o valor seria mais próximo a isso, mas não tem essa necessidade de decorar esses valores, sim, só saber e saber, conseguir relacionar, tá? Outra coisa. Quanto que é o tempo em segundos de um ano? Tá? Um ano tem quantos dias? Normalmente, ô Ricardo, se quiser Cento e falar, sessenta e cinco dias, senhor. tá? Para quem gosta de precisão, é E 6 horas. 365,2426. Não é exato, tá? Que é compensado quando bissexto. Tá? Então, aqui, 365 dias. Tá? Vamos partir desse pressuposto. Cada dia tem quantas horas? 24 e alguns minutinhos, não é? Vamos. 24. Na realidade, é um pouco menos de 24, tá, Léo? É o contrário. Ah, tá verdade. Ah, Tá? É eu confundi. 23,50 e uns quebrados. Eu também, pra vocês terem uma ideia, que eu não gravo esses valores, tá?
não tem essa necessidade, mas é para saber mesmo, tá? Aí, uma hora tem quantos minutos? 60. 60. E tem 60 segundos. Segundos cada minuto. Então, olha lá. É, normalmente eu sei isso de... Trezentos e quinze, 360, 00. 31.000. Ah, vou até conferir aqui. A ideia é mostrar para vocês que não. Tá? Normalmente, quando aparece em vestibular, Enem, ou coisa do tipo, o que pode pintar é da ordem assim, ó, que eu já vi algumas vezes, tá? Vocês têm noção que se eu passar para expoente, como é que ficaria isso? Como é um número grande, às vezes eu trabalho com expoente. Tá. Vocês concordam que a vírgula está aqui, não é isso, ó? Só que eu não escrevo. Se eu pegar e passar até aqui, ó, eu vou ter 3,1. Só que eu tenho que informar quantas casas eu tenho que eu passei. Então, eu tenho 3, 6, 7. A única coisa que, como aqui não tem expoente, eu vou ter que abrir um. Eu acho que vocês não estão vendo aí agora. Eu abri o Word para pegar o expoente. É para 3 vezes 10 a sétima. Tá? Segundos. Opa, que ele não vai sair, ó. Segundos. Tá? Então, isso aqui eu só mostrei para vocês, caso apareça, tá? Sete casas, quer dizer que é sete casas para lá. Tá? Hoje é um pouco mais. Agora, vamos lá o seguinte, tá? Ó. Imagine que você comprou uma espaçonave novinha e que nela pode ir em linha reta, com velocidade de 1.000 km por hora. Então, vou lá e retiro esse valor. Velocidade média. Velocidade média de 1.000 km a cada hora. Então, quer dizer que cada hora eu consigo andar 1.000 km. Da Terra à Lua e da Terra até o Sol. Quanto tempo levaria cada viagem? Se você pega 1.000 km por hora, você demoraria quanto tempo para chegar na Lua? Vocês concordam que é um valor razoável já, não é isso? Ou não? Tá? Mesmo com a velocidade de 1.000 km por hora, eu vou demorar um tempinho para chegar até a Lua. Então vamos lá, ó. Velocidade média igual. Deixa eu pegar daqui delta S por delta T. Pessoal, qualquer coisa vocês me falem, tá? Velocidade média é quanto? 1.000. Ele anda 1.000 km a cada hora. Para ir até a Lua, 384.000 km. Então, 384.000 km dividido pelo tempo. Aquela inversão, delta T, vai ser igual a 384.000 dividido por 1.000. Cortando os três zeros ou efetuando a divisão, vai ficar 384 horas. 384 dividido por 24, 16 dias.
Então, tempo para ir da Terra até a Lua. Então, se você pegar uma espaçonave, 1.000 km por hora, e pegar e vai em linha reta até a Lua, você vai demorar 16 dias para chegar lá. É um tempo considerável. Tá? Agora, para ir até o Sol, tá? A velocidade vai ser a mesma, tá? Porque é a mesma espaçonave. Vou copiar aqui e trazer para baixo. Velocidade é 1.000. Só que agora a distância da Terra até o Sol é 150 milhões de quilômetros. Dividido pelo tempo. Então, o tempo vai ser igual 150 milhões dividido por 1.000 vai gerar algo em torno de 150 mil horas. Porque eu vou chegar até aqui, vou até dividir aqui. 150 mil dividido por 24. 6.250 dias. Vou até dividir aqui de novo. Dividido por 365. A 17,12 anos de tempo para ir até o Sol. Por isso, quando alguma sonda é lançada, que você não consegue ter uma velocidade tão grande, ele vai chegar daqui tantos anos lá. Agora vocês entendem um pouquinho o porquê. Tá, ó, olha o que acontece. 17, mesmo 1.000 km por hora, que é uma velocidade alta para os padrões nossos, mesmo assim, para ir até o Sol, uma distância muito grande, demora 17 anos. Tá? Pessoal, vocês começaram a entender que esses números acabam ficando bem grandes com relação à astronomia, por isso que você fala em anos-luz, tá? Que é o que a gente pegou aqui. Ok? Agora, e se você viajar na velocidade da luz, 300 mil quilômetros por segundo, daqui até o Sol, quanto levaria essa viagem? Bom, eu vou aproveitar aqui essas duas linhas. Tá? Essas duas linhas, só vou fazer uma diferença agora, que nós estamos a 300 mil quilômetros por segundo. Tá? E não mais, e lembrando, por segundo, não é por hora. Tá? Aí nós vamos ter o seguinte. Se eu pegar os 150 milhões e dividir pelos 300 mil, eu vou ter um tempo da ordem aí de 500 segundos. Tá? Que é a divisão. Lembrando, e como é por segundo, resposta é segundos. Para aqueles que gostam de 8 vezes 6, 48, então 8 minutos e 20 segundos. Muitas vezes, quando chega nessa resposta, eu chego para as pessoas e falo assim, ó, você está olhando o Sol com uma defasagem de 8 minutos e 20 segundos. Tá? Então, o que você vê, não sugiro ver o Sol diretamente, tá? Mas a posição que ele está é 8 minutos e 20 segundos antes do que você está vendo. Tá? Porque é o tempo que demora para sair de lá e chegar aqui. Tudo bem? Tudo bem, senhor. Tá? Se não tiver, vocês dão um toque. Tá? Aí, se você calculou corretamente, deve ter
obtido aproximadamente 8 minutos e 20 segundos. Esse é o tempo que o sol demora para, que a luz do sol demora para chegar à Terra. Calcule, então, o tempo que a luz do sol demora para chegar até o último planeta, que é Netuno. Tá? Tem uma distância de 4 bilhões e 500 milhões de quilômetros. Tá? Deixa eu copiar aqui. Vou copiar daqui para não digitar tudo de novo. Tá? A única coisa agora, tá? É que em vez de ter 150 milhões de quilômetros, nós temos 4 bilhões e 500 milhões de quilômetros. Então, vamos ver agora a defasagem de tempo. Então, 4 bilhões e 500 milhões de quilômetros . Se eu efetuar essa mesma divisão agora, eu vou ter aí da ordem de corta 5 zeros cortariam aqui, 5 e 5 aqui, 45 mil dividido por 3, 15 mil segundos. 15 mil segundos, se eu dividir por 60, eu vou ter 250 horas. Se eu dividir por 24, vai dar aí 10 dias e uns quebrados. Então, quer dizer, 10,4 dias. Então, o raio solar saindo do Sol, ele demora 8 minutos e 20 segundos para chegar até nós. E para ir até o Netuno, demora 10 dias. Só para vocês verem a diferença aí entre um e outro. Tá? Então, coisa bem maior aí em termos de distância. Pessoal, tudo em ordem? Sim, senhor. Tá? Eu sei que hoje está essa segunda parte agora da astronomia, tem um pouco mais de cálculo, tá? Mas a gente precisa fazer. Agora, para calcularmos a distância percorrida da luz em um ano, com 300 mil quilômetros por segundo, precisamos do tempo de um ano em segundos, tá? E aí, eu vou até copiar aqui de cima, porque eu acabei colocando, ó, tá aqui. Tá? Vou até copiar daqui e trazer para cá. Agora, quanto que é essa distância que a luz percorre num ano? Então, vamos lá. Lembrando, tá? Todos esses valores, eu não tenho a mínima intenção que vocês decorem, tá? Então, vamos lá, ó. Velocidade média. Velocidade da luz, 300 mil quilômetros por segundo. Qual que é o espaço que percorre num ano? Nós vamos depois aqui obter. Qual que é o tempo? 3,1 vezes 10 elevado à sétima. Lembrando que era uma multiplicação em x. Então, eu vou até fazer o seguinte. Eu vou até perder um... Perder não, né? A ideia é de usar um tempo um pouquinho maior. Tá? Para mostrar para vocês um... Então, quer dizer que eu tenho 300 mil vezes 3, vocês teriam ideia de como proceder nisso aqui? Vocês teriam ideia? Primeiro sobe o expoente, tu tens? Isso, eu tenho.
Aliás, até vou informar vocês, tem mais do que uma forma, tá? Então, pode ser que eu comente daqui a pouquinho como é feito, tá? Vai divergir um pouquinho do que vocês pensam, tá? Uma das formas, tá? Uma delas é você pegar esse 300 mil, vai ficar 3 vezes 10, a vírgula não está aqui, ó. Do 300 mil, ó, uma, duas, três, quatro, cinco. Deixa eu ver se eu consigo aqui. É cinco, tá? Eu vou colocar sete aqui inicialmente. Não, ele não vai aceitar. Vou ter que abrir lá no Word. Não tem problema. Só quis pegar um atalho aqui na. Enquanto isso, eu estou abrindo o Word, é que vocês não acabam não vendo. É só para. Ele não tem a razão do expoente. Vezes 3,1 vezes 10 elevado à sétima. Agora aqui, muitas vezes as pessoas se enroscam também, tá? Então vamos lá assim, ó. Primeiro, você multiplica os valores que não têm base 10. Esse cara aqui tem base 10, ó. Esse cara aqui tem base 10. Sobrou 3 e o 3,1. E se eu multiplicar, fica 9,3 vezes. Aí eu vou conservar a base, que é 10. E somar os expoentes. Um é 5 e o outro é 7. 5 mais 7? Fica 12. 5 mais 7 é 12. 12, olha lá. Beleza. Quilômetros. Opa. Então, quer dizer, cada ano-luz percorre 9, vou até escrever, ó, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 quilômetros. Vou dar uma separada aqui para vocês observarem, né? Múltiplos de três casas. Ó. Então, olha a distância que percorre num ano. E teria que ser grande mesmo, vocês não viram lá no vídeo quanto era um. A distância de um ano-luz, tá? Então, tá coincidindo com aquilo que vocês viram. Ok? E aí, a última seria: sabemos que a distância de um ano-luz. Vamos agora à pergunta: será tão fácil chegar a Alfa Centauro? Tá? No texto é o texto que está lá no, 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 na apostila, tá? Segundo, a Alfa Centaurica tem 4 anos-luz de distância. Qual que é a distância em anos-luz em Alfa Centaurica? Pessoal, distância, tá? No caso aqui, qual que é a distância? 4 anos-luz. Tá? Um ano-luz é uma distância. Então, ok? Se eu quiser em quilômetros, eu tenho que pegar 4 vezes. Vamos pegar aqui, ó. 9 milhões. Tá? Fiquem tranquilos que os valores sempre são grandes desse jeito mesmo, tá? Um, dois, três. Dois, três. Um, dois, três quilômetros. Tá? Eu sei que fica como diz, né? Quando envolve números e às vezes coisas que saem fora do que a gente tem contato, né? A gente sabe que tudo que a gente fala em astronomia é um negócio muito grandioso, que são distâncias grandes, são
condições diferentes, porque é tudo ainda que nós não conhecemos. Há muita coisa que a gente não conhece ainda, tá? Deixa eu fechar aqui. Deixa eu ver aqui. Deixa eu fechar. Pessoal, eu sei que ficou um pouco mais burocrático, tá? Com cálculo e tudo. Na última aula, a gente falou do Thiago Ramírez, tá? Uma das fotos dele, por esses dias, a NASA reconheceu mais uma foto dele. Tá? Só para vocês terem uma ideia. Eu vi a tá? foto que você mandou do moço, explicando sobre a Lua, mano, que coisa. Aham. Uhum. Eu até conversei com ele um pouco. Excepcional. Tá? As fotos que ele realiza do espaço. Tá? Pessoal, espero que vocês tenham gostado. Ótimas aulas. Qualquer coisa, nós estamos aqui. Tendo dúvida, precisando de algo, me avise, por favor. Tá? Aquele isso, abraço. Obrigado. Valeu. Valeu, tchau, tchau. Valeu. Professor. Oi.